Tchau, boa noite a todos vocês. Bem-vinda ao Mestre do Sabor. A prova de hoje vai ser uma prova difícil, né, Batista? Muito difícil. É uma prova de 20 minutos. O tempo tá curto e vai ter 3 elementos, 3 ingredientes obrigatórios nessa prova. Esses 3 ingredientes, vão descobrir agora, são abobrinha, quiabo e filé mignon. Vocês podem preparar qualquer receita, o mercado está aberto a 100%, use o que você quiser, mas a abobrinha, o quiabo e o filé mignon têm de estar presentes na receita que vocês vão preparar. No final de 20 minutos, os nossos mestres vão lá atrás, eles já estão lá atrás, hein, Baptiste? Já estão lá. Vão degustar a sua arte, as suas receitas, a cega. Ele vai decidir qual será o melhor prato de hoje. Vamos começar? Vamos lá, chefe. Você vai falar ou eu falo? Eu falo. Atenção, um, dois, três... Ça marche! Ça marche! Tati, tudo bem? Estão dando a receita, tudo bem? Vamos ver. Qual é o assunto da sua receita? Vou fazer um picadinho bem brasileiro, quiabinho frito. Aí você vai botar um picadinho com quiabo e com abobrinha, é isso? É, eu tudo vou dar o quiabo, eu vou botar depois, vou fazer ele fritinho. Não botar junto? Você então, não tem sei, eu tô pensando, né? Se eu faço ele junto, ou talvez eu faço ele separado e depois eu coloco, que eu gosto dele mais sequinho. Tem gente aí que vai gostar. Gente, olha o nome desse prato. Picadinha de mãe. Olha o molho aí, ó. Aquilo que a gente estava falando. Olha o molho. Olha o molho, Zé. E esse molho aqui? Olha, tá douradinho esse quiabinho, hein? Não, tá queimado. Ele foi frito. E esse nome tem mesmo muito. Faz mesmo lembrar a cozinha da mãe. Da mãe. Sim. É. Esse prato ele tem um equilíbrio que faz você querer comer ele inteiro, né? Mestres! Uma boa degustação, né? Claude, a gente está muito impressionado. Já tomaram a decisão, já? Olha, Claude, foi bem difícil. Foi difícil mesmo, não é brincadeira, não. Eu achei que eles estavam brincando, não estavam brincando, não. Estava levando a sério. Sério? Eu achei que era o Batista e o Claude ia ajudar. Teve uma discussãozinha aqui. Vocês conseguiram gerar sabor num tempo tão pequeno, assim? Eu juro que a gente ficou impressionado mesmo. Parabéns. Quem vai ganhar essa prova do Mestre do Sabor? Quem fez o melhor prato? Quem ganhou essa prova foi o Picadinho do Brasil. Legal! Parabéns. Nossa, muito bom. Quem fez a abobrinha recheada? Cara. Obrigada. Valeu. Igualzinho. Seu prêmio. Que legal. Incrível. Parabéns. Obrigado. Parabéns a todos vocês. Obrigado. Obrigado.